Olá, senhoras e senhores, está no ar Opinião Livre aqui no Canal 20, hoje direto da Fiergs, onde acontece reunião almoço com o ministro da Fazenda, Guido Mantega, onde ele fala sobre as perspectivas da economia brasileira em 2010. Fique conosco. Tenho o prazer de conversar agora com o Dr. Jorge Gerdau e Johan Peter. Dr. Jorge, o ministro Guido Mantega está muito otimista com a economia em 2010. Como é que o senhor vê esse momento? Não, realmente o Brasil está passando uma situação excepcional, né? Que foi construído nesses últimos anos da sua situação financeira, que deu um poder de gestão financeira ao governo forte. E estamos realmente vivendo um momento excepcional, principalmente comparando com o resto do mundo. E ano eleitoral, como o senhor vê também? Eu acho que é um processo bom, né? Democracia necessária, eleições, tem sempre um fator de debate, análise, as coisas podem se aprimorar. Ano de renovação, então. É isso aí, renovação. Excelente, cumprimento. Obrigado. Eu tenho o prazer de conversar agora nesse almoço, reunião almoço na Fiergs com o ministro Guido Mantega, com o André Gerdau, que é presidente da Gerdau. É um prazer tê-lo no programa. O prazer é meu de participar. Como é que o senhor está vendo a economia nesse ano de 2010? Com muito otimismo. Passada a crise em 2009, a gente vê o Brasil se recuperou mais cedo que outros países, e mesmo fora do Brasil a gente começa a ver crescimento, então nós da Gerdau estamos otimistas com 2010. Te cumprimento. Obrigado. Eu converso agora com o presidente da Associação do Aço, José Martins, que também é vice-presidente da Fiergs. Almoço importante hoje aqui para o Rio Grande do Sul, para Porto Alegre, trazendo o ministro Guido Mantega, né? O almoço eu acho que foi muito importante, onde todos os segmentos industriais tiveram a oportunidade de externar ao ministro Mantega suas preocupações e, ao mesmo tempo, o apoio que vários segmentos externaram ao ministro pelas providências acertadas que o governo tomou, principalmente com a expansão das linhas de crédito através do BNDES, que é o plano chamado PSI, que beneficiou de maneira extraordinária todo o segmento na área de ônibus, a qual eu pertenço, na Marco Polo, beneficiou a área de implementos rodoviários, que é forte aqui no Rio Grande do Sul, beneficiou fundamentalmente as indústrias e implementos agrícolas, que representa tratores e colheitadeiras. Todos esses segmentos foram altamente beneficiados pelos financiamentos, pelo plano de financiamento novo do Finame, que estendeu o prazo de 6 anos para 8 anos e reduziu os juros de 13% ao ano para 8% máximo, com carência de 6 meses. Este plano do Finame, que começou em setembro do ano passado, foi estendido, era para ser estendido até junho deste ano, e o governo sabiamente vai prorrogar, já decidiu, até dezembro de 2010. Então, estes segmentos importantes na área do transporte de passageiro, na área de transporte de carga e na área da agrícola, de produção de equipamentos agrícolas, sem dúvida nenhuma, sairá muito fortalecido. O senhor representando a Associação do Aço, o que, espera para 2010? Grande progresso, apesar de fala-se que o aço deve aumentar agora, em maio, abril, em torno de 10, 12%, isto é uma consequência
do aumento brutal que está ocorrendo no minério de ferro e também no carvão mineral, é difícil que as usinas possam manter os seus preços sem aumentar. Embora eu estou aqui perto do presidente da Gerdau, em termos de aços longos, ele confirma que eles não têm plano de aumento. Porém, aços planos, as usinas já sinalizam aumento de 10% a 12%. Nós, da Associação do Aço, estamos tentando fazer com que não haja esses aumentos e, ao mesmo tempo, se houver isso, verificar com o governo possibilidades de termos vantagens em importar o aço, como, por exemplo, a eliminação do imposto de importação. Parabéns pelo trabalho, bom almoço. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Tenho o prazer de conversar agora com o secretário da Fazenda, Ricardo Engler. É um prazer tê-lo no programa. Igualmente, uma satisfação de novo estar falando com vocês. A gente veio acompanhar aqui a palestra do ministro. Eu acho que o ministro trouxe boas notícias, em linha do que a gente está, com a expectativa que a gente tem. O próprio segmento industrial já tinha, quer dizer, a gente tem uma perspectiva de um bom ano para o país, especialmente para o Estado. Eu acho que o desempenho, especialmente de máquinas e implementos agrícolas, que é um setor que tinha sofrido muito aqui no último ano, já tem um forte sinal de recuperação, e isto só nos mantém na linha de ter cuidado, mas com perspectiva de se conseguir alcançar os números que a gente tem programado no orçamento. A expectativa é de que o PIB cresça de 5% a 5,5%, né? Qual é a sua visão agora em ano eleitoral? Eu acho que tem, realmente, a economia está forte, há expectativa, nós também trabalhamos com um número próximo desse, entre 5%, e isso sem dúvida vai ter reflexo aqui no nosso estado também, porque o estado está recuperando, especialmente segmentos fortes. Nós temos uma perspectiva de safra muito boa para esse ano, isso também vai ter efeito positivo. Eu acho que é só a gente cuidar o que a gente vem fazendo da mesma forma, tendo cuidado no gasto, trazer ele do tamanho da receita, e a gente vai bem até o fim do ano, todo mundo vai ter notícias boas aí nesse ano. Como o senhor vê esse ano eleitoral, secretário? Eu acho que a gente teve um divisor, e o governo cuidou muito disso, especialmente aqui no estado, é a questão de como conter, como ter cuidado na concessão dos reajustes salariais. A partir do momento que isto está superado agora, porque nós não temos mais condição, eu acho que a gente teve tiradas todas as dificuldades aí com o concurso da Assembleia, a gente conseguiu aprovar coisas que são factíveis, que são possíveis de ser colocada sem colocar em risco o cuidado que a gente tem tido com o ajuste. Então, temos que acompanhar isso. Agora temos uma série de programas que estão em andamento, que precisam ser entregues. Nós temos que devolver para a sociedade aquilo que a gente conseguiu construir e preparar ao longo dos últimos anos. E vamos acompanhar. A governadora sempre tem dito assim: governo é uma coisa, candidatos é outra. Nós temos uma agenda de governo que tem que ser cumprida, e é uma agenda de responsabilidade do governo em relação à sociedade, não em relação ao candidato A, ao candidato B, ao candidato C. A gente trabalhou, a gente fez ajuste, a gente tem condições de entregar investimentos, e é isso que nós vamos fazer ao longo desse ano, em todas as áreas. Fazenda não é protagonista, quem é protagonista é a secretária da Saúde, secretária da Educação, secretária da Segurança, que tem que devolver para a sociedade aquilo que a gente arrecada sob a forma de impostos. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, igualmente.